RU apresenta A Palavra de Deus para hoje. Comentário do Evangelho do Dia com Dom Jacinto Bergman, Arcebispo Metropolitano. No trecho do Evangelho de hoje, tirado de João, Jesus se apresenta como o bom pastor. Portanto, como bom pastor, ele não é como aquele que não entra no redil das ovelhas pela porta, mas sobe por outro lugar, pois esse é ladrão e assaltante. Ele, sim, o bom pastor, é aquele que entra pela porta, pois é o pastor das ovelhas. A ele, o porteiro abre a porta e as ovelhas escutam a sua voz. Ele chama as ovelhas pelo nome e as conduz para fora. E, depois de fazer sair todas as ovelhas que são suas, caminha à sua frente e as ovelhas o seguem, porque conhecem a sua voz. Claro, as ovelhas não seguem um estranho, antes fogem dele, porque não conhecem a voz dos estranhos. Como bom pastor, eu sou a porta das ovelhas. Todos aqueles que vieram antes de mim são ladrões e assaltantes, mas as ovelhas não os escutaram. Como bom pastor, eu sou a porta. Quem entrar por mim será salvo. Entrará e sairá e encontrará pastagem. Ladrão só vem para roubar, matar e destruir. Como bom pastor, eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Felizes são as ovelhas que seguem o bom pastor Jesus Cristo. Ele é a verdadeira porta das ovelhas. Quem entrar por essa porta será salvo. Encontrará pastagem, tem vida e tem vida em abundância. Quando os fiéis cristãos se preparam para o descanso do dia, a RU se une a todos para a oração do Creio, renovando a fé cristã. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho Unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas e por nós homens, e para nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. E de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho. Igual Pai e Filho é adorado e glorificado. Ele é que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una Santa Católica e Apostólica. Confesso um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém.